That's right. Which ones are you? Which ones are you? Prepare destruction. You know, for the children of my ego. Because I get an empathy if you roll. Yeah, did I read that on Sunday? Oh yeah, forget. Are you clapping and dancing? That's why you're doing my show. You're clapping and dancing and shaking and doing the church. That's why you can't read the Bible and God saying, the judgment to the children of doing the singing and the rain and the dancing to the beat of the thunder. Under the light of the lightning, brighter than the lights in Hollywood. Walk in the street. Come on. Native American Indians read, do not know. So the ox, he knows where he can get his food from, right? Como cativo hombre, tanto es mujer como cativo mujer. Y ni un género como opamos. Sister. Siempre en la pulga, manera. En paz de casa, ya me vi, en la pulga, amate. Por ahí es la virtud. Ok, no titula, pero ¿qué pasa? No abusa uno, entonces toca solo para tula o algo matar. Sé que me encuentro, nunca me toca por la turba, pero siempre la matan. Sis, okay. Vou te dar só, tá? Vou te importante para você. Não sei como te curar, mas me deu um versículo. Se nós não avisamos, se você não vai com os passos tudo, o sangue vai cair riba nós. Tá pensando, eu não pisava, então ele, você sai, ele está com mensagem compartir com muitas coisas. E é tá importante para sobrar essa que está com salvação. Então, como está israelita, está pavo. Nós, que se torna Hechos 2, tribunal de Bebote. Esse aqui tem um grito de Deuteronômio 22, versículo 5. Menino? Ele morreu no mestre visto pai de Homba. Nem ele Homba no mestre visto pai de ele morreu. Mas sobre quem que faz e consta aqui, está uma abominação na Senhor, bom Deus. Que na linha, ele morreu no mestre visto pai de ele Homba. Avô, quem que está pai de ele Homba? Conosa? Ok. Bo sabe bo wela na grande na tapa da BCG? Sai, tá? Ok. Dico? Passou pra se bo bisti panha pertana bo curpa? Ori, nós como ele é homem, está caindo em picapa, sobre nós também cai, nós está caindo, riba bo curpa, nós está lá bo curpa. Então, o curta está especialmente para o caçaço. Vou compreender, se você... Deus, a hora que você sai, você não vai ficar com esta papel. O tempo sai é verdade, vou compreender? Deus, se você está no ronco, assina aí, roube ele a obra que está de Israel, tudo está atrás de você, e vai ficar, mas não sai, a boca não sai. Que nem ali... Tem um castigo para você, não? Na minha salaço para compreender. Para só ter um picá. Tem. Riba é picá que botar a hora que tem castigo. Ah, me planta, porque me dá seu castigo. Você lê essa coisa, você pensa que ele morreu no mar que se. Para compreender? Até tem um picá, pensei. Também vou dar a. Que é a maleza na dor que se paia até tem um tipo. Sabe que é bom de Sofonias 1, versículo 8. Antolososo de, o riba é dia de sacrifício do Senhor. É dia de sacrifício, é dia que Jesus está vindo. Olha lá para aqui. No me castiga é prensa e reúna de rei. E tudo que está visto na mesa, com piscina estrangeiro.
Deus para Deus é disse aí Deus é do nabo panha bonita saia para bo essa é do nabo é nada do nabo viu de panha né vamos ver Deus agora que eu tenho que ganhar o tempo panha é tá matado vamos ver que passou um princesa desse jeans pronto ok para botar querendo Deus pero se botar querendo Deus a teoria porque que pisava botar com acerto. Ok, segundo o papai, eu deixo na aba um versículo. Um, Juan, dois, versículo três, para meio de essa aqui, nos saco, nos a conhecer. Para meio de essa palavra de Deus, nos saco, nos está a conhecer Deus. Se nós pensarmos que nós conhecemos Deus, então se nós não conhecemos, nós não conhecemos. Se nós guardamos o mandamento, não. Se não for esse mandamento, não. E se um cupiça me conhecer e não tomar esse mandamento, não? E se um cupiça me conhecer Deus e não tomar esse mandamento, não? Está um ganhador. Você está um ganhador. Você aí, Antônio, ele não está cumprindo com esse mandamento, não? E é verdade, não está dentro. E é verdade, não está dentro. Siga-lhe essa, tem mais. Mas é um, guarda sua palavra. É só guardar a sua palavra. Dengue é amor de Deus. A hora perfeccionar verdadeiramente. O amor de Deus está perfeccionar verdadeiramente. Você vai botar com o emanamento de Deus. Exatamente. Para mim, de essa aqui, não sabe o nosso dengue. A mim, de emanamento não sabe. Passou nosso um lado para outro lado, não sabe. Shalom. This is Bishop Nathaniel of Israel United in Christ. Please subscribe to our YouTube channels. Stay up to date with our latest events, music, and classroom lessons. IUIC plans to continue visiting different countries where this gospel has not been preached before. IUIC needs your help in pushing this truth. So join us, subscribe to our Instagram, Facebook, Twitter, and podcast, and stay up to date with us. For more information, please visit www.israelunite.org.